começando mais um vídeo aqui nesse canal. Hoje vocês vão acompanhar aqui a nossa manhã, que vou mostrar aqui tudinho pra vocês, o nosso café da manhã, o nosso almoço. Então fiquem ligadinhos aqui, aproveita e deixa o like de vocês. Se você é novo por aqui, já te convido a se inscrever, faça parte aqui da nossa família e bora lá começar. Ele ainda está dormindo, gente. Olha ali. Aí já varri aqui também o quarto, aí na hora que ele acordar, eu só ajeito ali a cama e o berço. Enquanto meu marido não chega para tomar café e o Miguel também não acorda, eu vou lavar umas coisinhas aqui fora. Mas é coisinha simples, gente, tapete. Na hora que o Miguel acordar, eu mostro ele aqui para vocês, né? Porque hoje de manhã eu tenho que levar ele para tomar vacina. Vacina não, gotinha. Gente, meu marido que acabou de chegar, aí ele trouxe aqui batatinha, tomate de cebola e também trouxe aqui um frango, né? Para mim poder cozinhar, para a gente poder almoçar. Aí nessa sacola aqui também trouxe, né, comida pra gente tomar café. Ele comprou pão de queijo e também comprou esses cuscuz aqui de arroz. Olha, gente, que é uma delícia esse cuscuz aqui. Aqui, gente, montei a nossa mesa aqui pra gente poder tomar o nosso café. Tem melancia, maçãzinha aqui, pão de queijo, o cuscuz. Aí tem a manteiguinha aqui pra botar no cuscuz. Botou o cafezinho dele aqui. Tá só esfriando, né? Botar o meu aqui também pra gente poder comer. E o Miguel nunca acordou, né? Ele gosta de dormir, viu? Gente, olha, já limpei aqui a minha casa, lavei todas as louças e varri aqui a casa, ajeitei aqui, né, o lugarzinho aqui do que o Miguel gosta de ficar. Olha aqui, gente, quem acordou já, né, vida? Miguel? Tá vidrado na televisão. Pessoal, bom dia. Meu filho já foi tomar a gotinha, foi? Tomou remédio na boquinha? Foi, meu filho. Já fui lá, gente, levar ele no posto, tomou gotinha, não foi, amor? Tá aqui, gente, olha que ele tomou hoje, agora vai tomar só no dia 28 de novembro. E rapidinho lá, gente, ainda mais que o posto de saúde é pertinho daqui de casa, acho que vai uns 3 minutos pra poder chegar lá. Então, gente, olha, eu vou fazer aqui a merenda do Miguel, tem esses pão de forma aqui que ele gosta. Aí eu vou fritar aqui um ovo também pra ele poder comer com o pão que ele gosta. Agora eu vou fritar aqui o ovinho dele, gente. Coloquei aqui nessa panelinha aqui um pouquinho de azeite. Coloquei já um pouquinho de sal aqui também. Aí quando tá lá no fogo, eu vou esquentar aqui na sanduicheira esses pão. Vou tirar essa coxa de como que aquilo lá tá bem suja já. Vou tirar esse lençol aqui também, colocar esses dois aqui pra lavar. E vou colocar essa coxa aqui de cama aqui, olha. Pronto, gente, coloquei aqui a minha coxa de cama. Os travesseiros eu só coloco aqui de noite, gente, porque durante o dia eu deixo ali na sala. Eu ia me sentar ali um pouquinho, né, pra ficar baixinho no celular. Só que aí eu pensei, ah, eu vou cortar logo esse frango aqui, porque é bom que eu já agilizo as coisas. É verdade. Porque dona de casa, né, você sabe que não para, ainda mais assim pela parte da manhã que é bem corrido. Pelo menos pra mim, né, porque tudo que tem pra fazer assim de faxina, lavar roupa, essas coisas, deixa pra fazer tudo de manhã. Oi. Pra tarde, né, eu poder ter meu descanso. Então depois do almoço, assim, eu não faço mais nada de casa, gente. Tá aqui, gente, vou cortar aqui o frango agora. Tá aqui minha tabuazinha de cortar carne. É bem fácil, gente, porque é só o peito do frango, olha aqui. Aí tem uma asa aqui.
Gente, eu ia cozinhar o frango na panela de pressão, só que aí eu decidi cozinhar aqui mesmo nessa panela aqui. Aí tá aqui refogando, né, o tomate e cebola. Coloquei o frango aqui, gente, coloquei pimenta do reino, corante. Eu não vou colocar sal agora, vou deixar pra colocar o sal quando o frango já estiver quase pronto. Porque eu vou colocar esse caldo de galinha aqui, isso aqui já vem com um pouquinho de sal. Aí, no final, se estiver precisando de sal, eu vou e coloco. Gente, já tá praticamente terminei aqui, né, de fazer o almoço. O arroz tá aqui no fogo. O frango aqui tá quase pronto. Aí agora eu vou fazer aqui um suquinho de maracujá. Botar aqui. Gente, o almoço aqui tá pronto, tá aqui o frangozinho, o arroz. Acabei de dar aqui a comida do Miguel. Ele nem comeu tudo, olha. Já colocar aqui a minha comida, porque eu tô brocada de fome, gente. Vou esperar nem meu marido chegar, não. Vou colocar aqui também o sucozinho aqui pra mim. E aqui, gente, a minha comida. Olha que delícia isso aqui, tá? O meu suquinho aqui. Quem chegou? Meu amorzinho chegou pra almoçar. Morto de fome. Bastante. É quase 2 horas, gente, que ele veio almoçar. Eu coloquei a comida pra esquentar aqui pra ele comer. Boa comida. Tomando com a Coca-Colazinha, vixe. Olha aqui, gente, já terminamos de almoçar. Eu coloquei todas as louças aqui pra poder lavar depois aqui. Já limpei a casa. O maridão tá tirando o cochilinho ali, mais o Miguel. Gente, nem mostrei pra vocês, mas olha a lindeza desse vestido aqui, gente. Olha como é lindo, gente. Me apaixonei por esse vestido aqui. Esse daqui, gente, é o vestido. Esse daqui, gente, é o vestido do Ministério de Dança, né, lá da minha igreja. Aí ele ficou pronto ontem, né, eu fui buscar ontem mesmo. Aí a gente vai dançar com ele hoje no culto das mulheres. Aí se der pra mim filmar a dança, né, eu mostro aqui também pra vocês em outro vídeo. Porque eu já vou finalizar esse vídeo por aqui, pessoal. Eu vou tomar um banho, agora eu vou descansar porque não tem mais nada pra me fazer. Deixa o like de vocês, pessoal. Compartilhe esse vídeo com os amigos e até o próximo vídeo, gente. Tchau.